A Polícia Civil realizou uma operação na cidade paulista de Cotia e prendeu dois homens suspeitos de liderar o tráfico de drogas em Serra Azul de Minas. A ação policial é um desdobramento da Operação Artemis, realizada em dezembro de 2022 nas cidades de Cerro, Serra Azul de Minas e Santo Antônio do Itambé. Um dos investigados estava foragido há quase 12 meses. A Polícia Civil de Cerro apurou as atividades e também a organização criminosa responsável por controlar aí o tráfico de entorpecentes na região e também a lavagem de dinheiro. Os trabalhos policiais continuam com o objetivo de identificar outros envolvidos do grupo criminoso.